Oi pessoal, meu nome é Fabinho Tifeloto. Estamos aqui com mais uma série de Animal Crossing Pocket Cup. Estamos aqui para um novo e olhado. Olhado mundo. Novo e melhorado mundo. Sei essas coisas. Eu ainda tô aqui no meu jardim. Eu capturei um inseto. Você capturou um inseto. Vamos ver a cabeça dela. Eu vou precisar de planta. Vai crescer. Tomar que meus adquiridos é melhor. Eita, eu posso fazer. Deixa eu ver, fechado. Fechado. Eu vou colocar algo novo. Foi uma má ideia. Vou ter que usar o material pra pagar tudo. Legal, presente.
Aqui é uma coxinha. Tô ganhando muito dinheiro. Tomara. Ganhei ponto máximo. Cheguei para o nível 30. Destaque e sim. Tomara que minha gameplay salve vocês. Brincadeirinha. Curte, vocês gostam também da gameplay? Será perfeitona. Quando meu canal estiver crescido, então eu só tenho 28 inscritos. Também, pelo menos eu vejo vocês por alguns dias. Deixa eu ver. O que o papinho gosta? Engenharia da espécie. Achei. Salve dessa espécie. Vamos ver. Está desbloqueado dessa rampa. Tomara que o meu estilo agrada um pouco os concorrentes. Hoje é o carnaval. Vou precisar daquela mesa de estrada. Tomara que o celular não é dobrável. Tomara que meu amigo goste disso. O vídeo já tá carregando. Cadê a branquinha, Cabinho? Ela tá aqui não, gente.
coisas a fazer com meu amigo. A brequeta aqui no chão, cara. Olha lá. Esse jeito gosta. Eu juro que ele vai. Fique calmo, o outro vai sair daqui a 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e feito! Depois de 13, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Meu amigo vai custar sem dúvida. Toma que a minha imobiliária fique bem melhor. Não é verdade, gente? Ah, não. O que é disso? Essa mesa. O armário, esqueci! Esqueci do armário. Sinto muito, gente. Agora tava me lembrando. Eu esqueci do alarme. Não. Bem, pelo que eu ganhei. Esqueci do armário. Então é familiar. Sempre esqueci, tá? Algum amor, alguma coisa no armário. Deixa eu ver em casa. Prateleiras. Pelo menos eu tinha uma coisinha. Bem, pelo menos eu ganhei uma coisinha a mais. Não é, gente? Vamos estar um joguinho pra gente se acalmar? Ah, não, dinheiro não. Eu não vou fazer nenhum dinheiro. Já gastei muito.